Damos as boas-vindas a todos ao Fórum Online Jurídico 2021. Esse evento é uma realização da ACATS com o apoio de seu comitê jurídico. Agradecemos aos nossos participantes, aos especialistas de hoje, à diretoria da ACATS e especialmente ao comitê jurídico da ACATS, que foi fundamental para a organização do nosso evento. Os fóruns especializados promovidos pela ACATS têm o objetivo de apresentar conteúdos atualizados, pesquisas, análises de dados e estudos de tendências, além de promover a aproximação entre supermercadistas e fornecedores. Como principal tema deste fórum, temos o ambiente de trabalho seguro, alterações das NRs e seus impactos, um assunto de enorme relevância para entendimento sobre o que há de novo em relação às normas regulamentadoras e como impactam o setor supermercadista. Teremos a oportunidade de troca de conhecimentos com especialistas da área e boas práticas para você se inspirar. O fórum tem uma programação especial no formato de painel, contando com a presença da senhora Franciele Schmeiler, coordenadora de Saúde e Segurança do Trabalho e Meio Ambiente da rede Giassi de Supermercados, com o assunto Trabalho Seguro e a nova NR01. E Dr. José de Almeida de Queiroz, advogado e sócio da Almeida e Advogados Associados, que abordará o assunto Programa de Gerenciamento de Riscos. Para mediar o painel, contamos com a presença ilustre da nossa assessora jurídica da ACATS e também do Singa Florianópolis e também coordenadora do Comitê Jurídico da ACATS, doutora Regina Almeida de Queiroz. Certamente, hoje sairemos muito mais informados e com melhor entendimento sobre as alterações das NRs e como elas repercutem na manutenção de um ambiente de trabalho seguro nos nossos supermercados. Temos previsto, ao final, um espaço para perguntas e, para isso, solicitamos que registrem as suas perguntas no chat para que sejam organizadas e respondidas ao final da atividade. E também lembre-se de identificar na pergunta com nome, empresa e e-mail. Em nome do presidente executivo da ACATS, senhor Francisco Cristani, que infelizmente não conseguiu estar presente por conta de outras agendas, dou novamente as boas-vindas a todos, lembrando da importância da participação em nossos comitês temáticos, como o Comitê Jurídico, que propiciam discussões bastante importantes sobre toda a regulamentação, normas, leis e temas que estão no nosso dia a dia nos supermercados. Bom, dando início então à nossa programação super especial, convido a doutora Regina Almeida de Queiroz, assessora jurídica da ACATS e do Singa Florianópolis, para fazer a introdução e condução do painel. Doutora Regina, seja muito bem-vinda, a palavra é sua. Obrigada, Otávio. Eu gostaria de cumprimentar a todos que estão aqui presentes, agradecer aos nossos dois palestrantes, que tenho certeza serão brilhantes nas suas colocações, tanto a doutora Franciele Schmeller, como também o doutor José Almeida de Queiroz. Ele é tão conhecido só como Almeida, que a gente às vezes suprima o primeiro nome, José Almeida de Queiroz. Que sejam muito bem-vindos. Mas antes de nós passarmos a palavra aos dois, eu gostaria de fazer um agradecimento especial à direção da ACATS pela confiança que sempre teve nesse grupo do Comitê Jurídico, do qual eu me orgulho coordenar. Eu gostaria de agradecer de modo bem especial a cada integrante desse Comitê Jurídico, porque esse comitê vem se posicionando, apresentando propostas reais de benefícios aos associados da ACATS, e eu não poderia deixar de fazer esse agradecimento especial a esse grupo. Agradecer também ao Otávio, agradecer a Itamara, o Romário, agradecer a cada um dos integrantes da equipe da ACATS, que são brilhantes, cada um em suas competências, e dizer que quando nós fomos desafiados a sugerir o tema para esse fórum de hoje, eu fiquei imaginando como nós estaríamos pensando num tema que fosse de importância quando nós estamos vivenciando ainda um momento tão doloroso que é esse momento da pandemia. E eu lembrei que, desde 2020, nós temos sido um pouco criativos demais para poder atravessar esse momento sem perder de vista todas as nossas outras obrigações inerentes à oferta de um trabalho em condições seguras.
E quando pensei que quando nós estamos diante daquilo que é desconhecido e a nossa criatividade aflora, embora nos traz bastante responsabilidade naquilo que temos que fazer, nós lembramos que, enquanto entidade e enquanto profissionais do direito, temos a obrigação de propiciar indicativos, indicações, soluções, sugestões para contribuir para o enfrentamento dessas dificuldades. Nesse sentido, foi que buscamos o tema ambiente de trabalho seguro e lembramos das alterações das novas das NRs e pensamos também nos seus impactos, porque já não é de agora que enfrentamos esse trabalho. Não é de agora que temos que ter todo um cuidado com o ambiente de trabalho que ofertamos aos nossos colaboradores, não só aos nossos colaboradores, mas à própria empresa, enquanto enfrentamento das dificuldades que tem. Eu quero fazer um parênteses aqui e não só lembrar os nossos sentimentos a tantos que perderam os seus entes queridos nessa pandemia, como também enfrentam as dificuldades das sequelas que elas se apresentam. Mas também quero aproveitar a oportunidade para parabenizar todos os nossos colaboradores do setor supermercadista, porque tanto os colaboradores como a empresa têm sido de uma importância muito grande em todo esse processo, porque desde o início o setor não parou. Vem até agora desenvolvendo com galhardia as suas atividades. Mas voltando ao tema, nós temos que lembrar que desde 2012, o Tribunal Superior do Trabalho vem tratando o tema e a nova realidade do programa Trabalho Seguro do Tribunal de Santa Catarina para o biênio de 2020-2022 será construção do trabalho seguro e decente em tempos de crise. E o foco vai ser exatamente a prevenção e acidentes de trabalho e doenças ocupacionais. Por essa razão que nós trouxemos e sugerimos esse tema. Porque, de acordo com os dados do Ministério Público do Trabalho e da Organização Internacional do Trabalho, o Brasil, desde 2012, já teve mais de 5 milhões e 400 mil notificações de acidentes de trabalhadores com carteiras assinadas. Isso significa uma notificação, gente, a cada 49 segundos. Eu quase me engasguei agora para dizer a cada 49 minutos. Não, a cada 49 segundos. O setor econômico com mais notificação foi o serviço de atendimento hospitalar, com 52 milhões e 100 mil notificações. Seguido, sabe de quem? Do comércio varejista de mercadorias em geral. Então, a segurança no trabalho envolve todos os aspectos relacionados à saúde dentro do ambiente laboral. Doenças ocupacionais, a violência, o assédio moral e sexual, acidentes de trabalho e assuntos relacionados fazem parte dos temas que serão observados pelo Judiciário. Dentre tantas leis e normas para assegurar um ambiente de trabalho seguro, temos as normas regulamentadoras do Ministério do Trabalho e que é objeto do nosso fórum. A oportunidade de entender um pouco dessas NRs é que nós indicamos esse tema para ser discutido nessa tarde. E eu gostaria só de encerrar essa minha fala dizendo que a prevenção é e será, em qualquer circunstância, a melhor saída para empregados e empregadores. E quem afirma isso não é Regina Almeida, é a ministra coordenadora do programa Trabalho Seguro do Tribunal Superior do Trabalho, a doutora Delaide Miranda Arantes.
ela complementa dizendo que é a forma mais eficiente para evitar os infortúnios e as suas nefastas consequências. É um caminho de defesa da vida e de construção de um ambiente saudável. E nisto, para quem é advogado vai entender o que eu vou dizer, e nisto eu concordo com ela. Né? Assim, sem fazer mais qualquer delonga, entendo que o interesse nosso, a partir de agora, é tratar desse tema que nós indicamos para esses painéis de hoje à tarde, para o Fórum Jurídico, e nesse momento eu apresento e chamo para começar a sua apresentação a doutora Franciele Schmeller, coordenadora de Saúde e Segurança do Trabalho e Meio Ambiente da Rede Giassi de Supermercados, que vai tratar sobre trabalho seguro e a nova NR1. E eu vou pedir aos senhores que, após a apresentação da doutora Franciele, nós passaremos em seguida a apresentação do doutor José Almeida de Queiroz. E só após essas apresentações é que nós abriremos para perguntas, ok? Então, seja muito bem-vinda, Franciele Schmeller, e a palavra é sua. Meu sobrenome complica bastante a vida de todo mundo. Complica! Eu não sabia se era Schmeller, e ela me disse que é Schmeller. É Schmeller. Tem variantes ali para Joinville, mas aqui no extremo sul nós falamos Schmeller. Eu fico muito feliz com o convite, né, que recebi. É um tema novo, até para os profissionais da área de segurança de saúde e saúde do trabalho. É novo, embora não seja tão recente. Então, já se trata, né, de acidentes do trabalho, de gerenciamento de riscos ocupacionais, desde o lançamento das normas regulamentadoras lá em 1978. Mas no ano de 2019, 2020, nós tivemos uma reformulação, digamos, das NRs de entrada, que é onde inclui a NR1 e entra o tema do trabalho de hoje. Eu vou compartilhar a minha tela com vocês. Tá? A minha apresentação vai ser voltada exclusivamente em tratar dos quesitos legais da lei aplicados aos setores, trazendo um pouco mais para a área supermercadista, que é onde a gente está colocando em ordem esse novo formato de trabalho, e também trazendo um pouquinho da nossa experiência de dia a dia. Vou compartilhar a tela e vou perguntar se todos estão vendo ela. Deu certo a tela? Todos estão enxergando? Ainda não. Ainda não? Não. Agora acho que vai. Sim. Agora deu certo, né? Deu. Então, nós vamos tratar hoje à tarde de ambiente de trabalho seguro. O trabalho seguro é um programa do próprio Ministério do Trabalho, em que ele procura as empresas para que elas façam ações relacionadas a esse tema. Então, o objetivo da apresentação hoje é evidenciar esse programa do Ministério do Trabalho e também elencar as alterações, especialmente da NR1 e seus impactos no setor supermercadista ou então nas empresas. Fazer uma rápida apresentação. A minha primeira formação é engenheira ambiental, com especialização em engenharia de segurança do trabalho. Eu trabalho na rede Giassi desde 2008, então faz bastante tempo. Iniciei na parte ambiental, em seguida já assumi a parte de segurança do trabalho. Hoje eu exerço o cargo de coordenadora de saúde e segurança do trabalho e meio ambiente na rede. Tenho uma equipe bastante competente que me ajuda a conseguir manter a área em dia, em ordem, porque os temas são bastante extensos dentro das nossas aplicações. Então, também quero agradecer a minha equipe de SESMIT dentro da empresa, que ajuda bastante na manutenção desse trabalho. É impossível a gente falar de ambiente de trabalho sem trazer o meio ambiente de trabalho. Então, nós temos aquela consideração clássica, né, de meio ambiente, que tudo corresponde à água, flora, fauna, mas nós também precisamos lembrar dos elementos ambientais que são os elementos humanos. Então, é impossível nós separarmos a qualidade de vida do cidadão brasileiro, seja ele onde for, da sua qualidade no ambiente de trabalho.
E é isso que as normas regulamentadoras vêm trazendo cada vez mais forte nos seus textos, que além do ambiente de trabalho seguro, nós devemos ter um ambiente de trabalho saudável. Então, essa orientação de meio ambiente de trabalho também é muito trabalhada, porque nós não conseguimos separar as questões necessariamente, né? A gente não consegue desligar um botãozinho do funcionário no momento em que ele entra na empresa. Então, nós precisamos tratar esse meio ambiente do trabalho. O trabalho saudável, o trabalho digno, que é o que preconiza a Organização Internacional do Trabalho, demanda disso, de um meio ambiente equilibrado, saudável para todos os trabalhadores. Então, começando com esse tema de meio ambiente do trabalho. Normas regulamentadoras, acredito que quem seja da área aqui já tenha bastante entendimento, mas elas são bastante fáceis de entender. Elas derivam do capítulo 5, né, da Consolidação das Leis do Trabalho, da CLT, que rege o tema sobre segurança e medicina do trabalho. Então, dentro da CLT, tiveram algumas colocações referentes ao tema, mas eram colocações bastante vagas. As normas regulamentadoras vieram para especificar a trajetória das empresas, o formato como elas devem se portar referente ao tema. O objetivo específico dessas normas é trazer direitos e deveres. Então, nós sabemos que em toda relação de trabalho existe direito e dever a ser cumprido. Então, existem as obrigações do empregador e as obrigações do empregado, com o objetivo de garantir o trabalho seguro e sadio, o meio ambiente de trabalho seguro e sadio. Então, isso é o objetivo principal do estabelecimento das normas regulamentadoras. Dentro delas, existem as responsabilidades dos atores, né, do empregador e do empregado. A responsabilidade de elaboração do texto já vai um pouco além desses dois atores. Então, toda norma regulamentadora é fomentada com um texto técnico e existem reuniões, que depois o doutor Almeida vai poder explicar melhor, que ele é o que tem a expertise maior no tema, das comissões tripartites paritárias permanentes, as CTPPs, que colocam para discutir o tema representantes da empresa, representantes do empregado e representantes do governo, onde o texto final tem a anuência desses três atores, onde vai trazer um texto técnico de execução, onde todos os representantes concordaram com aquele tema. Então, a discussão nessas comissões tripartites é muito importante porque coloca o olhar de todos os envolvidos no tema. O principal interessado, o trabalhador, que vai ter a sua saúde e segurança resguardada, o empregador, que vai ter a obrigatoriedade de cumprir os requisitos da norma, não somente com a visão de cumprir requisitos legais, mas de chegar no objetivo real, que é a manutenção do trabalho saudável e seguro. E o próprio governo, que vai fazer a organização disso tudo e, posteriormente, fazer a fiscalização do tema relacionado. A NR1, que é a primeira norma de 37 normas que nós já temos hoje, ela é uma norma geral, considerada a norma mãe das outras normas regulamentadoras. Ela vai trazer o escopo de organização, diretrizes, colocação de termos, orientações, formatações de todos os outros mecanismos para atendimento das outras normas. Anteriormente, as normas não se conversavam muito. Então, nós tínhamos a NR1, NR7, que tratava de saúde, NR9, que tratava anteriormente do PPRA, e cada uma ficava no seu quadrado, digamos assim, separadamente, atendendo única e exclusivamente os seus itens. Em 2019, na revisão da NR1, concomitantemente, também foram revisadas as NR7, que trata do monitoramento da saúde do trabalhador, e a NR9, que trata da exposição aos riscos ambientais, físico, químico e biológico, que também tiveram seus textos alterados. Mas as principais mudanças da NR são as mudanças em que eles colocaram as diretrizes da Organização Internacional do Trabalho e os requisitos da ISO 45001, que é uma ISO em que as empresas certificam hoje os seus sistemas de gestão em saúde e segurança do trabalho. Comparando, para quem não tem muito contato com essa nomenclatura, que são as ISOs que a gente vê mais frequentemente, que é a ISO 9000 de qualidade e a ISO 14000 de meio ambiente. Anteriormente, tinha a ISO 18000, agora nós temos a 45001. Esse texto novo da NR trouxe para dentro da própria NR1 diretrizes das outras normas regulamentadoras, criando, né, o gerenciamento dos riscos ocupacionais.
A gente pode se perguntar, bom, então, até então não tinha gerenciamento de riscos ocupacionais. Tinha, existia, mas de forma parcelada, cada um atendendo uma norma regulamentadora específica. No ano de 2020, os auditores fiscais do trabalho efetuaram vários treinamentos dispostos das NRs, especialmente da NR1. Em julho desse ano, teve uma nova alteração. O texto novo deveria ter entrado em vigor no mês de agosto, mas foi transferido para 3 de janeiro de 2022. Então, vai entrar em vigor no dia 3 de janeiro o texto novo da NR1, o texto novo da NR7 e o texto novo da NR9. Mas a NR1, o que, que ela nos diz? Para que a gente tenha nivelamento, nenhum empregador que contrata os seus trabalhadores por meio de regime seletista de trabalho, ou seja, contratação por via de carteira de trabalho, regime CLT, pode negar a existência ou alegar desconhecimento das normas regulamentadoras. Ela é de observância obrigatória a todo contratante de regime seletista. O que, que ela nos traz? Ela é uma norma de disposição geral, então ela vai trazer termos e definições. O que, que a gente vai ter aqui? O que, que é GRO? O que, que é PGR? Quais são as atribuições do próprio governo, do próprio empregador, do empregado, porque o empregado tem os seus direitos, mas também tem os seus deveres e a sua participação no próprio PGR. E o gerenciamento desses riscos ocupacionais. Anteriormente, a NR9 nos limitava à avaliação de risco físico, químico e biológico. Com o novo texto da NR1 e a entrada também do novo texto da NR9, hoje fica muito a critério do empregador, a critério do executor do programa de gerenciamento de riscos ambientais, de riscos ocupacionais, o que ele vai delimitar, quais são as leituras que ele vai fazer. Então, em algum momento, a gente entende que a norma ficou menos específica em algumas delas, cito aqui a NR18, que ficou um pouco mais abrangente, mas, em contrapartida, ela coloca para o responsável pelo programa definir qual é o nível de detalhamento que ele vai chegar. E esse nível de detalhamento depende dos profissionais que vão executar esses programas. Então, esses termos e definições, campo de aplicação, diretrizes e requisitos para o gerenciamento dos riscos ocupacionais. Então, existem algumas normativas para que se diga, eu tenho um gerenciamento de riscos ocupacionais. O PGR não é um documento. Então, quem entendeu que a substituição do PPRA por um PGR se trataria de um documento com um nome de batismo diferente, digamos assim, não entendeu exatamente a norma. O PGR é formado de vários documentos. Programa, ele é um programa, ele não é um documento de gaveta. Então, ele vai ser composto por vários documentos e no momento em que a gente tiver a fiscalização de algum órgão, ele não vai nos pedir o PGR, ele vai nos pedir os documentos que fazem parte desse PGR. A competência e estrutura dentro do próprio Ministério do Trabalho, que era Ministério do Trabalho, deixou de ser Ministério do Trabalho, voltou a ser Ministério do Trabalho e Previdência agora. Então, hoje, nós temos a figura do Ministério do Trabalho e a Subsecretaria de Inspeção, que aqui é tida como CIT. Então, esses dois órgãos vão fazer em conjunto as diretrizes e as normas de autuação e supervisão das atividades em saúde e segurança do trabalho. Eles também são responsáveis por promover a CAMPAT, que é a Campanha Nacional de Prevenção de Acidentes do Trabalho. Então, a CAMPAT, todos os anos, são colocados temas, feitos eventos, e as empresas devem, concomitante também, promover esses temas entre os seus trabalhadores. Essa promoção pode ser por meio das suas CIPATs, por meio de palestras. O formato como as empresas vão fazer é definição própria delas, do programa delas. O Ministério do Trabalho também coordena e fiscaliza o PAT, que é o Programa de Alimentação do Trabalhador. Então, toda a regulamentação de alimentação dos trabalhadores cabe também a essa instituição. Promove a fiscalização dos cumprimentos dos preceitos legais em saúde, segurança e trabalho e participa da implementação da Política Nacional de Saúde, Segurança e Trabalho. A Política Nacional, traduzindo em poucas palavras, ela é um compromisso de um país relacionado ao tema. Então, o governo estabeleceu compromissos com relação ao tema saúde, segurança e trabalho e desenvolveu a sua política nacional. Vou citar aqui um dos compromissos, que era a bonificação e dos bons, dos bons empreendedores em segurança do trabalho.
Da Política Nacional de Saúde e Segurança do Trabalho surgiu o FAP. Quem é da área aí já está bem acostumado com a nomenclatura, mas o FAP é um fator que vai incidir em colocação ou redução de impostos para as empresas. Então, é um comparativo entre as melhores práticas, comparativos entre os quinais, né, entre as classes econômicas dessa empresa, e aquelas empresas que apresentarem bons resultados serão bonificadas, ou seja, terão a redução de impostos sobre a sua folha de pagamento. E o contrário é verdadeiro. As empresas que não tiverem bons resultados comparados com os mesmos segmentos terão algum tipo de oneração nesse mesmo imposto sobre a folha de pagamento. Então, a política nacional é esse compromisso de um governo, de um país, com relação ao tema a que ela se propõe. Colocamos aqui a relação entre a fiscalização desses órgãos, né? Então, só nos últimos 12 meses em Santa Catarina, as inspeções do Ministério do Trabalho alcançaram mais de 1 milhão de trabalhadores, identificaram 6.832 irregularidades em saúde e segurança do trabalho e inseriram 5.220 aprendizes e PCDs dentro do mercado de trabalho. Então, só para a gente entender aqui, somente no último ano, no intervalo dos últimos 12 meses, foram mais de 6.832 irregularidades somente em saúde e segurança do trabalho, que é aquela fiscalização que o auditor hoje, né, o auditor fiscal do trabalho, nos encaminha até por meio eletrônico e existe a apresentação de documentos. Em alguns momentos existem irregularidades na execução dos preceitos das normas regulamentadoras, mas em alguns momentos também existem irregularidades na própria documentação. Dentro da NR1, nós temos esses compromissos. Então, o que cabe à empresa? O objetivo principal aqui é a gente delimitar quais são as obrigações dos atores, né, competentes nessa norma regulamentadora. A primeira e grande responsabilidade do empregador é cumprir e fazer cumprir as normas em saúde, segurança e trabalho. Agora, o que é cumprir e fazer cumprir? Toda empresa tem uma obrigação de conhecimento das legislações às quais se aplicam ao seu campo, mas também tem a obrigação de diluir esse conhecimento, de fazer com que os seus empregados obtenham o mesmo conhecimento e entendam que a aplicação dessa norma regulamentadora, desses preceitos, é importante para a manutenção da sua própria saúde e segurança do trabalho. Então, traduzindo também para o nosso dia a dia, a empresa precisa conhecer, executar, mas também garantir que os seus colaboradores tenham esse mesmo comprometimento. Uma das mudanças que veio com relação ao texto antigo é essa informação dos riscos consolidados nos locais de trabalho aos trabalhadores. Então, no texto novo da NR1, a empresa tem que fazer essa informação aos riscos aos quais os trabalhadores estão expostos. Então, cada trabalhador tem o direito, garantido pela NR1, de conhecer os riscos aos quais ele está exposto no seu local de trabalho. Ele precisa conhecer o risco relacionado único e exclusivamente ao seu posto. Mas por que que ele precisa conhecer esse risco? Para que ele entenda a existência do risco, a existência de um levantamento, a existência de um monitoramento e, por consequência, a existência de ações para que esse risco não venha a se transformar num perigo, depois a gente vai ver o conceito disso, e também para que ele seja um divulgador, né, um fomentador das normas de saúde e segurança do trabalho. Nós precisamos entender que isso deve ser cultural. O maior desafio dos profissionais de segurança, saúde e trabalho é transformar essa norma, esses conceitos, que para nós muitas vezes são tão claros, em cultura dentro das empresas, em cultura entre os trabalhadores. Depois, informados os riscos, a empresa precisa também colocar as medidas de proteção aos riscos informados. Então, quando a gente fala em medida de proteção, automaticamente a gente acaba pensando em EPI. Nós vamos ver pelo novo texto da NR1 que não é bem assim. Não era anteriormente já, mas agora ela deixou ainda um pouquinho mais claro como que esses riscos devem ser tratados no dia a dia das empresas. Então, além de informar o risco, informar as medidas de proteção. Também informar os resultados dos exames realizados. Então, todos nós aqui, a grande maioria de nós, somos empregados, né, de indústrias. Então, de tempos em tempos, nós somos convocados a participar da realização de exames ocupacionais. Exames esses que são delimitados num documento chamado PCMSO, que está lá na NR7,
que também já tem um texto novo, mas que foi trazido para dentro da NR1. Então, esses resultados devem ser informados também aos trabalhadores, a partir do momento que eles foram convocados. Elaborar ordens de serviço, dando ciência aos colaboradores. Todas essas informações que a gente comentou aqui podem ser transmitidas aos trabalhadores por meio de ordens de serviço. Nós também estamos muito habituados com ordens de serviço para autorizar um trabalho. Aqui é um pouquinho diferente. Os trabalhadores terão ciência da sua atividade, da sua tarefa, dos riscos, dos meios de proteção, das leis gerais da empresa com relação ao tema saúde e segurança do trabalho, por meio da elaboração e entrega das ordens de serviço aos colaboradores. A empresa também precisa permitir e colaborar com as fiscalizações. Então, tudo que é colocado em normas regulamentadoras é aberto à fiscalização. Então, todos os documentos que nós tratarmos aqui, ações, detalhes da norma, até chegar lá no ponto final, que é o ponto de treinamento, deve estar à disposição da fiscalização quando ela achar necessário. E também tem que ficar à disponibilização do empregado que tiver interesse no tema. Então, os documentos que tratam das normas regulamentadoras devem sempre ficar no estabelecimento onde eles foram gerados. Então, se foi gerado no estabelecimento 1, o documento deve ficar lá no estabelecimento 1. Elaborar e informar os procedimentos para acidentes ou doenças do trabalho. Então, toda a empresa deve ter descrito dentro dessa ordem de segurança, dessa ordem de serviço também, os procedimentos que o colaborador deve ter no momento em que ele sofrer um acidente ou querer desenvolver uma doença relacionada ao trabalho. É importante essa comunicação para que ele saiba também os prazos que ele tem que cumprir. Nós estamos agora num momento de transição, até no próprio sistema de abertura de CAT, e esse prazo ele é imprescindível. A gente tem 24 horas para fazer essa comunicação. E muitas vezes o colaborador não entende a urgência e emergência da apresentação desses dados. E aqui, por último e não menos importante, implementar medidas de proteção ouvindo os trabalhadores. Ouvindo os trabalhadores é também uma das alterações bem significativas da NR1. Anteriormente, isso ficava um pouco mais tímido. Ah, deveria ouvir, mas agora é muito claro dentro das obrigações do empregador. Implementar medidas de proteção ouvindo os trabalhadores. Mas e aí, como é que eu consigo ouvir o meu trabalhador? Uma dos formatos para se fazer isso é através da CIPA. A CIPA é uma comissão interna de prevenção de acidentes que tem representação igualitária entre membros dos empregados e membros do empregador. Então, esses membros têm talvez o objetivo de trazer essa informação, esse ouvir os trabalhadores para a organização da empresa. Adotar medidas de proteção tem que seguir essa hierarquia. Anteriormente, era colocado que tinha que seguir, mas também ficava tímido. Agora, no texto da NR1, ficou muito claro. Para ser considerado medidas de proteção, precisa seguir essa hierarquia. A primeira dela, eliminar o fator de risco. Ambiente de trabalho, existe risco? Existe. Existe a possibilidade de eu retirar esse risco? Existindo essa possibilidade, as empresas não podem mais partir para a próxima medida de proteção. Elas precisam sempre primar pela eliminação dos fatores de risco. Vou dar um exemplo. Existe uma máquina ruidosa. Hoje é muito mais fácil a gente observar a entrega de EPI do que o desenvolvimento de ações de engenharia, ações de manutenção, para que o ruído seja reduzido. E isso vai ter que ficar comprovado. Tudo que nós estamos falando aqui deve ser gerado mecanismos de conferência. Então, vão ter que ser gerados documentos onde fique comprovado que a eliminação do risco não era possível. Não sendo possível a eliminação do risco, nós vamos para a segunda medida de proteção, que é a proteção coletiva. Aquela medida que, por si só, protege todos os trabalhadores do setor. Então, a colocação de um abafador na própria máquina, uma medida de proteção coletiva. Depois nós temos as medidas administrativas, que são medidas de organização do trabalho. Aqui eu trago sempre a colocação da redução do grupo de pessoas expostas ao risco. Supermercados têm muitas câmaras frias. Dá para desligar a câmara fria e eliminar o risco? Não. Existe formato de medida de proteção coletiva para uma câmara fria? Não existe. O que eu estou colocando para vocês aqui são as alegações de por que a gente vai chegar numa jaqueta térmica.
Qual que seria a colocação, uma medida administrativa? A redução do grupo de pessoas que vão ter acesso àquela câmara fria. Então, a gente divide esse grupo, que poderia ser de 30 pessoas. Se eu conseguir colocar somente 15 que estão expostas àquele risco, que vão ter aquele perigo, a gente já consegue ter uma medida administrativa. E aí, por último, embora não menos importante, a adoção do equipamento de proteção individual. O equipamento de proteção individual é eficiente, é válido, mas tem que ser eliminadas as outras três alternativas antes de se decidir pela colocação dele. O empregado tem as suas obrigações também, cabe a ele cumprir, né, as disposições legais, inclusive nas ordens de serviço emitidas pelo empregador. Então, toda a normativa interna da empresa tem que estar colocada, tem que estar devidamente expressa nessa ordem de serviço. A partir da colocação, da assinatura e ciência deste trabalhador dessas normas de segurança, a empresa poderá cobrar ele depois e também exigir que ele se adeque àquela situação. Submeter-se aos exames que são convocados, né? Quando a gente convoca o trabalhador aos exames ocupacionais, não é um convite, é uma convocação. Então, ele deve submeter-se aos exames que ele está sendo convocado. Esses exames são elencados baseados nos riscos ambientais encontrados nos locais de trabalho. Eles servem para garantir que aquele local de trabalho não está afetando a saúde do trabalhador. Então, nós temos que ter essa garantia. E, por último, também usar o equipamento de proteção fornecido pelo empregador. O empregado pode se recusar a utilizar o equipamento de proteção individual? Pode. A NR1 já garante isso também, o direito de recusa. Embora, se não tem uma justificativa plausível, é considerado ato faltoso e pode, sim, ser advertido por meio do modelo clássico que nós conhecemos. Advertência verbal, advertência escrita, inclusive podendo chegar a uma justa causa. Quando que o empregado pode ter o direito à recusa? Assim que ele encontrar no seu ambiente de trabalho um risco grave e iminente. O que é o risco grave e iminente? Aquele risco que é capaz de lhe causar um grande prejuízo, né, incluindo a morte, e iminente aquele que é claro, que fica estampado no momento em que a gente chega no local de trabalho. Um exemplo clássico é o trabalho em altura sem a devida proteção. É um risco grave, provavelmente vai ter risco de morte, iminente, porque é claro, né? Trabalhar num telhado sem a devida proteção não precisa de muita explicação. Quanto ao empregador, só pode permitir o retorno às atividades assim que esse risco for sanado. O conceito guarda-chuva. Quando foi começado a se trabalhar essas situações de PGR, GRO, ele foi tido como um guarda-chuva. Pois a partir de agora, a partir do momento que as empresas implantarem os seus programas de gerenciamento de riscos ocupacionais, elas deverão sim passear por todas as normas regulamentadoras, por todos os documentos que ela pede. Então, um programa de gerenciamento de riscos ocupacionais, ele traz todas as demandas relacionadas àquela atividade. Anteriormente, a gente se limitava ao PPRA, que tratava de risco físico, químico e biológico. Ia para uma LTCAT, que é relacionada à parte previdenciária, que também só tratava disso. Agora não existe mais a separação. Cabe ao empregador, cabe ao tomador de serviço, a leitura do ambiente de trabalho e é responsabilidade dele verificar quais são as normas regulamentadoras que se aplicam às suas atividades. Não existe mais limite de riscos que devem ser avaliados. Então, aqui a gente colocou alguns exemplos, né, de normas regulamentadoras que o PGR engloba e de documentos que também fazem parte dele. Por isso que eu falei lá no começo, ele não é um documento. Então, não vai existir uma fiscalização em que eu entrego meu PGR. Vai existir uma fiscalização em que o auditor fiscal do trabalho vai chegar na empresa e vai dizer, eu quero ver o teu levantamento de riscos, teu inventário de riscos. Todo inventário de risco precisa de um plano de ação. Ele vai pedir, me traga o plano de ação do teu inventário de riscos. Quando tu entregar o plano de ação, tu vai ter que comprovar as execuções daquele plano de ação. E por assim vai trazendo elencando esses documentos que fazem parte do PGR. Então, quem está com essa ideia de que vai contratar uma empresa para fazer o PGR, está ainda com a visão do texto antigo da própria NR1 e da própria NR9. O PGR,
A organização deve implementar por estabelecimento, ou seja, por CNPJ, quando existir matriz e filiais, o gerenciamento de riscos ocupacionais. Ele deve constituir um PGR, Programa de Gerenciamento de Riscos. O PGR tem as suas relações e tem as obrigações da empresa. Então, lá atrás, ela tinha as obrigações relacionadas ao empregado dela. Agora, ela tem as suas obrigações relacionadas ao próprio PGR. Então, o verbo ali, dever, né, ela deve, não é opcional. Evitar os riscos ocupacionais. Então, de toda forma, o risco deve ser evitado. Identificar os perigos e possíveis lesões e agravos à saúde. Outra alteração importantíssima em que une a NR7 com a NR1, levanta o risco, tenta evitar ele, né? Tenta evitar os riscos. Quando identificar o perigo, já tem que identificar as lesões. Avaliar esse risco, indicando o nível dele, né? Se ele é um risco leve, grave, moderado. Esse nível de risco é uma classificação e vai delimitar a necessidade de medidas de prevenção, ou seja, riscos enquadrados como prioritários, prioridade A, devem ter as suas soluções, os seus planos de ações executados primeiramente. Implementar medidas de prevenção, de acordo com a classificação do risco, acompanhar o controle desses riscos e aqui ela fez questão de colocar que não devemos esquecer a NR17, que traz vários fatores, além da demanda de tarefa do nosso empregado, né? Também as questões dos fatores psicossociais que não podem mais ser deixados de lado. Mas e aí, o que é o perigo, o risco? Existe um tubarão na água, eu estou na areia. O tubarão é um perigo? Sim, mas ele só vai passar a ser um risco para mim se eu resolver nadar com o tubarão. Então, é uma brincadeira simples que nós fazemos na área de segurança do trabalho, que existe o perigo no local de trabalho? Existe. Só passa a ser um risco a partir do momento que existem pessoas, que existem trabalhadores em exposição àquele perigo. O PGR precisa ter uma avaliação de riscos e deve ser revisada a cada 2 anos. Pode parecer que ficou mais fácil, só que a cada 2 anos a gente reavalia o programa. Não estamos falando de medições, não estamos falando de atividades, não estamos falando de processos. Retirando essa avaliação do programa, a gente precisa sempre fazer uma requalificação dele quando são colocadas medidas de prevenção e aí serão avaliados os riscos residuais, existiu um risco no local de trabalho. Foi efetuada uma tarefa, foi efetuada uma medida de proteção. Precisa refazer a avaliação desse local de trabalho para avaliar qual é o tamanho desse risco residual, se ele existe sim ou não. Quando tem qualquer modificação no trabalho que implique novo risco ou alteração dos riscos, quando for constatada que as próprias medidas de prevenção aplicadas não são suficientes, são ineficientes, são inadequadas, então também precisa ter essa reavaliação. Aqui é a que eu acho mais complicada para o dia a dia de trabalho, na ocorrência de acidentes ou doenças relacionadas ao trabalho. A doutora Regina citou aqui que o segundo colocado, né, em questões de acidentes de trabalho foi a atividade de comércio atacadista, comércio varejista. Então, toda vez que nós tivermos um acidente de trabalho, esse PGR precisa ser reavaliado. E quem trabalha na área sabe que esse nosso número é bastante significativo, especialmente em acidentes de trajeto. E o acidente de trajeto, por mais que não entre no cálculo do FAP, ainda é um acidente de trabalho. Ou quando tiver uma mudança nos requisitos legais. A organização deve adotar medidas de prevenção para adotar e reduzir os riscos, né? Sempre que as exigências da NR determinarem, fazer a classificação dos riscos ocupacionais, houver evidências de associação por meio de controle médico da saúde entre lesões e agravos à saúde dos riscos de situação dos trabalhos identificados. Então, sempre que um médico conseguir colocar para a gente a relação entre a patologia e o ambiente de trabalho, o PGR deve ser avaliado com o objetivo de que essa patologia deixe de ter uma segunda incidência. Ele é baseado no ciclo PDCA, então, que é o ciclo também que é colocado de planejamento, desenvolvimento, checagem e ação, dentro da ISO 45001, todas as ISOs tratam desse tema,
As medidas de prevenção devem ser sempre comprovadas pela organização que não tinha jeito de adotar uma medida administrativa ou de organização do trabalho, então precisa ficar comprovada a inviabilidade técnica de medidas de proteção coletiva ou de organização a partir do momento que eu adoto o EPI. Acompanhamento da saúde dos trabalhadores, isso agora ficou bem claro na NR1 também, que deve ser uma ação integrada às demais NRs, não podem ser separadas, e tem que ser de acordo com os riscos gerados no ambiente de trabalho. O PCMSO já previa isso, mas agora também ficou mais claro na NR1. Esse processo também deve seguir o ciclo PDCA. Deve ter mecanismos de análise de doenças e acidentes relacionados ao trabalho. A organização deve analisar todo acidente e doença relacionado aos ambientes de trabalho. Deve considerar situação geradora com o objetivo de que ela não venha a causar um novo acidente, identificar os fatores relacionados e fornecer evidências e revisar medidas de prevenção existentes. Parte-se do princípio que, se tiver todos os programas instalados adequados, um acidente, uma doença relacionada ao trabalho não deveria ter existido. Então, toda vez que isso acontecer, que esse evento se firmar este evento, deve ser revisado todo o PGR. Preparação para emergências. Anteriormente, a gente ficava vinculado a essa questão de preparação para emergências para a parte ambiental ou então para a parte de atendimento aos requisitos do Corpo de Bombeiros. Independente da classificação do segmento agora, deve ter um plano de atendimento a emergências que deve descrever os recursos necessários para primeiros socorros, aqui vão incluir as brigadas, o próprio encaminhamento dos acidentados e o abandono de local quando necessário. A principal mudança está aqui com relação a cenários de emergência de grande magnitude. Então, a empresa também precisa prever a expansão dos riscos, né, dos seus planos de emergência extramuro, fora o muro da empresa. A documentação necessária, no mínimo, inventário de risco e plano de ação, todos datados, assinados e permanentes no estabelecimento para fiscalização e também para uso do próprio trabalhador. E aqui a gente tem uma lista, né, de documentação que inclui um programa de saúde, segurança do trabalho. Objetivo, estrutura organizacional, isso é importantíssimo. Todo plano, todo programa de saúde e segurança precisa ter o comprometimento da direção da empresa, precisa ter o comprometimento de todos os níveis hierárquicos, a participação dos trabalhadores, comunicação e formação, identificação e avaliação de perigos e riscos, prevenção dos mesmos perigos e riscos, avaliação do desempenho e toda aquela documentação que foi colocada anteriormente. O inventário de riscos ocupacionais deve caracterizar processos e ambiente de trabalho, caracterizar a própria atividade, como já foi colocado lá atrás, lesões ao agravo e agrava a saúde dos trabalhadores e fazendo também um monitoramento e uma análise preliminar disposição, aí aqui entramos na NR9, aos agentes físicos, químicos e biológicos, e não podemos esquecer também da comparação com os limites de tolerância das NRs 15 e 16. Então, aqui entra toda a parte que a gente já estava muito acostumado anteriormente, a aferição nos locais de trabalho, né, daqueles riscos encontrados, para fazer a leitura disso e a comparação com os limites estabelecidos em outras normas regulamentadoras. Por último e não menos importante, o empregador deve promover capacitação e treinamento, né, em conformidade com todo e qualquer NR. Então, existem NRs com treinamentos específicos. O que mudou e que vai incidir diretamente no nosso trabalho dia a dia é que todo e qualquer treinamento relacionado à saúde e segurança do trabalho somente será válido com a emissão de certificado. Então, se nós fizermos um treinamento de CIPA, um treinamento de NR1, um treinamento de NR6, os nossos colaboradores devem ter um certificado. Este certificado é condicionado à documentação legal desse trabalhador e aqui também chama atenção para qualificação dos instrutores. Então, alguns treinamentos podem ser feitos por pessoas com somente entendimento da área, embora alguns outros não devam ter essa coragem de fazer esse treinamento. Cito o treinamento da NR35,
e que o instrutor de um trabalho em altura deve ter pleno conhecimento e qualificação para o tema. Dá para incluir, né, treinamento inicial, treinamento periódico e treinamento eventual. Chamo atenção aqui também para o treinamento que um colaborador ficou afastado mais de 180 dias do seu local de trabalho, ele deve ter um treinamento eventual refeito na data do seu retorno, que vai incluir aplicação de ordem de serviço, apresentação dos riscos, comunicação dos perigos, dos meios. Entende-se que, num período de 180 dias, afastado das suas atividades, ele precise sim de uma atividade que vá relembrar esse ambiente de trabalho para ele. Seria isso, sintetizei a NR1 de forma com o que mais vai impactar e que mais tem de diferença aí no nosso dia a dia de trabalho. Coloco o meu e-mail à disposição e, se alguém tiver alguma dúvida, nós vamos abrir para perguntas agora, mas se quiser depois entrar em contato, eu também estou à disposição. Muito obrigada. Franciele, olha, meus parabéns pela sua brilhante apresentação, extraordinária. Eu tive a vontade de, ao final da sua apresentação, eu apenas dizer assim: ai, é simples assim. Parece, né? É simples assim, a gente só tem que fazer isso tudo, né? E mais alguma coisa mais. Eu quero agradecer imensamente o brilhantismo da sua apresentação. Muito obrigada pelo cuidado, por pormenorizar cada item de grande importância e passar isso com maestria para todos nós. Meus parabéns a você e pelo belo trabalho. E dizer que nós vamos abrir as perguntas no final da segunda apresentação para os dois palestrantes, para que a gente não perca a efetividade do encontro, né? Então, nesse momento, eu quero também dar as boas-vindas ao Dr. José Almeida de Queiroz, passando a palavra para ele, para que ele possa discorrer acerca do tema que ele também escolheu para tal, tá? Almeida, você com a palavra. Gostaria inicialmente de cumprimentar todos que estão participando desse evento. Estou vendo aqui a quantidade de pessoas, deixa a gente feliz. Agradecer à direção da ACATS pelo convite e dizer da alegria de estar participando ao lado de uma profissional tão capacitada como a doutora Franciele. Eu acho que, quando nós conversamos na terça, eu fiquei certo de que esse trabalho seria bem dividido e bem compartilhado, nem dividido não, compartilhado. O senhor observa que a doutora Franciele, por ser uma especialista em segurança do trabalho, uma engenheira de segurança do trabalho, coordena a empresa de aço, uma grande empresa aí da região, da Santa Catarina, e a vantagem exatamente de convidar uma profissional com essa formação e por participar exatamente do programa do programa de gerenciamento de risco da empresa dela, ou seja, dentro do que preconiza as novas regras. E o público-alvo, que são os senhores, que são supermercadistas, pertencem às redes de supermercados. Então, tudo isso, eu acredito, e ela esgotou de forma extraordinária o tema, por isso que eu fui cauteloso em dizer, esse tema eu não enfrento. Então, eu vou me deter dentro daquela minha formação na área jurídica, de alguns aspectos, sem querer estar dando aula de direito, nem pensar, nós vamos citar algumas situações, de portarias ou algumas medidas complementares que ela disse, mas no plano de prazo, etc. Logicamente, nós vamos ter a parte de conhecimento da experiência do dia a dia, aplicabilidade. E eu até vou inverter, eu iria iniciar exatamente com a parte informativa, que em algum momento nós vamos dar, mas eu diria o seguinte, esse número que foi dado aí pela doutora Regina, do segmento, está classificado em segundo lugar no índice de acidente, é preocupante, porque se você fosse fazer isso numa pesquisa, sem ter esse dado, vocês poderiam pensar, será a agricultura? Será o transporte, ou desculpa, a indústria, por ter equipamentos, etc, etc. E eu, sinceramente, não me surpreendi com esse número, porque quando eu cheguei na área de comércio, que eu fui originário da indústria,
e comecei minha vida na minha primeira formação de administração de gestor de recursos humanos, antes de assumir a gestão jurídica, eu tive essa oportunidade de vivenciar muito com especialistas na área de segurança do trabalho. E quando cheguei no comércio, eu me surpreendi com esse segmento, sem crítica, mas não havia uma tradição. E até certo ponto eu posso dizer, senhores, que não há ainda... a gente ainda há um esforço muito grande em trabalhar dentro dessa faixa que a gente possa realmente ter essa tranquilidade. E tem que ser profissionais zelosos com os engenheiros, os técnicos de segurança, que eu tenho uma profunda admiração. E se tiver médico participando aí do trabalho, gostaria de depois lançar um desafio como parceiro do cumprimento desses levantamentos, que eu acho que tem muita relação com o exame médico. E na minha experiência, já na parte jurídica, eu tive essa oportunidade de vivenciar situações delicadas, inclusive uma delas foi citada aí da NR35, mas eu gostaria de voltar a essa questão do nosso segmento. Agora, nós estamos vivendo um momento novo, mas posso dizer aos senhores que nós tivemos o privilégio, e aí a Regina também teve a oportunidade de participar, a CNC, já há mais de uma década, criou um grupo chamado GTSO, Grupo de Trabalho de Saúde Ocupacional. Ela, inclusive, representou a Federação de Santa Catarina, desse grupo. E foi muito importante, porque nós tivemos colegas das diversas regiões do país, trocamos informações, em decorrência disso, criamos grupos de trabalho, e foi exatamente com esse reconhecimento desse trabalho do GTSO que nós aterrizamos em Brasília. Nós, que eu digo, a CNC, que representa o segmento do comércio. E eu tive o privilégio, nos últimos 3 anos, da existência do Ministério do Trabalho, que foi, deixou de ser com o ME e voltou a ser, mas nos últimos 3 anos, né, da existência do Ministério do Trabalho, eu tive a oportunidade de dividir com um colega extraordinário chamado Luiz Sérgio Mamário, um médico do trabalho, abnegado lá do Rio de Janeiro, da CNC, que hoje já não faz mais parte da CNC, ele foi contratado pela FIRJAN, Federação das Indústrias do Rio, e que foi um representante brilhante. E por que eu estou citando isso? A nossa doutora Franciele citou a questão da CTPP, a Comissão Tripartite Paritária Permanente. Nós fomos integrar esse grupo. No primeiro momento que chegamos em Brasília, nós nos deparamos com a tripartite, logicamente, a representação de representantes do governo, através do Ministério do Trabalho na época, através da Fundacentro e com apoio do próprio Ministério da Saúde, que tinha também sua parcela de participação. Mas o que me surpreendeu foi um processo que ajudou na integração das confederações. Elas viviam em ambiente hermeticamente fechado, a indústria pensava em indústria, a agricultura pensava agricultura, transporte pensava transporte. E, de repente, as 6 confederações patronais, elas entenderam que a gente tinha que trabalhar lado a lado, defendendo interesse. Eu lembro que nos primeiros dias da minha atuação em Brasília, eu tive um tremendo atrito lá com colegas de uma determinada confederação, porque ele disse que não tinha valor nenhum estar discutindo NR12. E eu dizia, tem sim para o comércio. Por quê? Porque o comércio está passando por dificuldade nas padarias. Alguns estados, eu posso citar aí da região do Sul, o Rio Grande do Sul, foi um dos estados que mais foi penalizado de ter praticamente as grandes, médias e pequenas redes, suas padarias interditadas. Porque, de repente, entenderam que as padarias não atendiam os requisitos e os riscos eram grandes, não se dava prazo, não se fazia um programa de estabelecer curto, médio e longo prazo para atender aquilo. Também não foi diferente em outras regiões, no caso de Pernambuco, aconteceu isso também, muitas interdições, muitos supermercados
tiraram de circulação as suas padarias, definitivamente, e passaram a trazer para abastecer aquela área de terceiros. Então, houve um prejuízo muito grande. E você vai tirar de toda a sua reserva econômica para atender no prazo de 12 meses, de 8 meses, 6 meses, o que queriam os órgãos de fiscalização. Então, naquele momento, eu senti a necessidade dessa união das confederações. Então, lá em Brasília, hoje existe Confederação do Comércio, Confederação da Indústria, Transporte, Agricultura, Saúde, que é uma confederação, e Finanças. O pessoal de banco também está presente lá. Então, não interessa o problema da Febraban no aspecto que ele vai discutir numa negociação coletiva, que a gente não está lá em Brasília para isso. Estava para discutir um interesse comum. E, a partir dali, nós tivemos uma outra surpresa. Muita gente, quando se fala em representantes de sindicatos de empregados, e principalmente centrais sindicais, já vem aquela preocupação. Puxa, são aqueles caras que fazem negociação conosco, que nós temos dificuldade de negociar uma cláusula. Estou vendo o presidente Lúcio aí, que já negocia há bastante tempo. São aqueles que fazem movimento paredista de protesto? Não. A bancada dos trabalhadores, centrais sindicais, CUT, Força Sindical, CGT, UGT, todas elas com pessoas altamente capacitadas. Eu dizia, doutora Franciele, num bate-papo antes de iniciar aí a sala do representante da parte da formação dela de engenharia, que era um engenheiro da Petrobras, brilhantismo, muito conhecedor, extraordinário. Então, a gente não discutia problema de interesse de ordem política. Nós discutíamos interesse de ordem dos segmentos, que, afinal de contas, as duas bancadas era que tinha uma representação mais forte de deliberar sobre a questão da construção da NR, de alterações de NRs. E teve momentos muito difíceis da construção dessas NRs. Eu fico muito feliz. Houve realmente, esse, como disse a doutora Franciele, esse retardamento de entrar em vigência para ter sido alterado para 3 de janeiro, decorrência da própria pandemia, uma série de circunstâncias, a própria mudança da Secretaria Especial da Previdência de Trabalho também pesou, apesar do esforço do secretário na época, Bruno Bianchi, que hoje está na AGU, é a Advocacia Geral da União, o doutor Bruno está lá, deixou essa pasta, mas deixou a equipe dele formada para o novo Ministério do Trabalho. Mas retomando a CTPP, então o papel da CTPP foi muito importante, nós defendemos muitos interesses da nossa categoria. Eu citei a NR12, mas posso dizer aos senhores que a NR que deu mais dificuldade para se chegar a um consenso foi a NR24. A NR24, eu até pontuei aqui que já depois que eu deixei a CTPP, o secretário Bruno Bianchi, ele editou a portaria 1066, anexando 3 anexos nessa portaria, exatamente que trata de condições de higiene e conforto locais de trabalho. Cada item dessa norma, ela foi trabalhosa. Imagine, no caso dos supermercados, a ideia que o Ministério trouxe para armários, para vestiários, impossível. Tinha rede de supermercado que não tinha nem espaço físico para fazer a coisa mais simples. E as dimensões foram alteradas de uma forma enorme, e até não tiveram a preocupação de entender que o segmento também trabalhava em turnos e poderia realmente ter uma quantidade X multiplicado por 2 ou 3 turnos e não fazer uma dimensão pelo número de empregados de cada empresa. Então, foi trabalhosa. Também um componente novo que foi o Shop Center, só para vocês terem ideia, nós temos discutido tudo, né? Então, o Shop Center foi outra situação. Havia denúncia de que o funcionário do Shop Center não usava, não tinha sanitários, tinha equipe do cliente. Não tinha local para refeição, tinha que ir para a praça da alimentação. Não é? E tinha outras reclamações, como a questão também dos vestiários. Tanto é que há um projeto de que os novos layouts dos futuros equipamentos do Shop Center, eles tenham realmente que fazer um reestudo e ter locais apropriados e não ficar dependendo daquele espaço usado pela clientela do shopping.
havia até questionamento do lojista fazendo pleito na CTPP com relação a isso. Então, eu estou citando isso para os senhores, mais numa experiência prática que nós vivenciamos, porque realmente a CTPP ela está tendo esse papel fundamental, e todas essas modificações que estão sendo introduzidas passam. E também não foi muito fácil, porque havia resistência dos órgãos governamentais, dos representantes, principalmente da Fundacentro, o próprio procurador do trabalho, ele só buscava exatamente isso. Olha, teve acidente, por isso, aquilo, mas não estamos discutindo, analisando um caso de acidente do trabalho específico, lógico. A doutora Franciele citou a questão da NR35, trabalho em altura. Logicamente, não vou fazer citação de quem, como foi, mas você veja a necessidade que as empresas têm de se adequar. Eu tive um episódio aí, já entrando no campo jurídico, de um acidente fatal de um trabalho em altura. Na empresa foi lavrado 16 autos de infrações, em função exatamente do descumprimento da norma. E qual foi a minha preocupação? Fazer a defesa dos autos de infrações? Vamos ter que fazer. E aí, aquele acontecimento fatal daquele trabalhador que passou exatamente a esfera policial para fazer a apuração a pedido da Superintendência do Trabalho daquele Estado, quais as consequências disso? Exatamente em decorrência de que condições impróprias. Imagine, EPI vencido. O próprio colega meu do trabalho, conversando com ele, a preocupação que ele ficou, porque essas pessoas, eles não passaram por determinados exames diferenciados para quem vai trabalhar em altura, não é? Foi verificado se ele é diabetes, se tem diabetes, se ele é hipertenso, não é? Se ele tem labirintite. Até a questão do peso, que no caso era teleférico, pode trabalhar uma pessoa no teleférico com um peso acima daquilo que estava se discutindo ou fixado. Então, tudo isso, o técnico, o auditor do trabalho, ele identificou. Então, essa empresa passou por... Foi interditado, lógico, tinha que interditar, mas a grande preocupação foi exatamente as consequências disso. Então, é o que eu falo, a nossa tradição do comércio passa por algumas situações, melhorou bastante, mas esse trabalho desses técnicos abnegados tem que ser visto. E o jurídico, por sua vez, ele precisa disso. Ele precisa trabalhar com essa informação. Imagina, quando eu perguntei, tem médicos do trabalho participando aí? Tem. Ótimo. Por quê? Porque eu acho que, mais do que nunca, temos que estar integrados. Eu entendo que o médico do trabalho, aí não vai nenhuma crítica, cada vez mais ele tem que se integrar e conhecer exatamente esse plano de gerenciamento de risco. Porque ali você também, quando se faz esse inventário, tudo isso que a doutora Franciele falou, você vai identificar por atividades, por função, como vai ser conduzido aquele exame médico. Quantos processos, eu não estou aqui só para fazer discurso de coisa negativa, mas isso são exemplos para chamar atenção. Quando nós começamos a ter aquela exigência dos exames admissionais, se perguntava, tem algum médico que concede esse exame para não ter que se deslocar ou ter essa pessoa deixando de estar na atividade dele para ir passar por um processo de exame médico, seja admissional ou periódico? Então, isso começou a gerar outras situações. Um dado aí de supermercado, que eu acredito que é a realidade nacional, uma função que preocupa muito, e a gente tem conversado muito nas reuniões que eu participo, seja com os engenheiros do trabalho, com técnicos de segurança e com os médicos também, é exatamente a caixa operadora, a operadora de caixa. Que é comum ela ir para um benefício previdenciário, e boa parte delas, talvez mais de 50%, termina sendo contemplado com benefício de B91. Então, veja, olha o risco de uma pessoa que é contemplada com benefício desse. E a empresa já se preocupa. Chama o jurídico e diz, a gente precisa fazer uma forma
de reverter isso, de buscar uma saída. Mas, nesse momento, é fundamental essa parceria com o método trabalho. Aí entra a questão do prontuário do empregado. Como é que está ali registrado o exame admissional, os exames periódicos? Tem histórico para justificar aquele tipo de apontamento? Até mesmo a discussão de atividades por serem repetitivas, né? Ela necessita de exercício laboral. Então, tudo isso são pontos que a gente precisa de elementos para tentar elidir ou modificar aquele tipo de benefício. Por isso que eu repito, é fundamental essa participação do método do trabalho, porque você só vai conseguir ter um encaminhamento para reverter, não é que vai ter que reverter, ela vai conseguir reverter, porque às vezes existe mesmo um problema que, como disse a doutora Franciele, vai ter que ser avaliado. Cada acidente é um motivo de avaliar. Era muito comum, sim, para ser uma questão simbólica de cumprimento de uma portaria ministerial. E mais do que nunca, o papel dela é fundamental. Não é? Há poucos dias me ligaram, teve um acidente de tal forma. Eu mandaria, dependendo do técnico de segurança, a CIPA deveria fazer uma avaliação dessa situação, que já está repetitiva. Então, eu acho que as empresas, com essa apresentação, é um momento de fazer uma reflexão, não ficar só na retórica. Não, eu vi uma bela palestra, mas não, a doutora Franciele, com certeza, ela não se gratifica só com a bela palestra, como professora brilhante que ela é. Ela se gratifica sabendo que transmitiu algo que vai atingir os resultados, não é? E os nossos colegas do trabalho, com certeza, vão ter que dar a cota, a parcela deles com relação a isso. Eu fiz aqui algumas anotações em termos informativos também para os senhores. Logicamente, essa questão que ela falou da NR1 tem uma portaria específica, né, que foi editada pelo Ministério, que é a portaria 6.730, mais a título informativo. Nós temos, importante destacar alguns aspectos. É a questão do prazo. Ela falou aí de 2 anos, né, doutora? Mas aquelas empresas que têm a certificação da SST poderá chegar até 3 anos, né, de saúde e segurança do trabalho. Eu queria destacar também o prazo da guarda. Muita gente diz, e eu vi já muitas pessoas dizer, ah, a maior prescrição trabalhista é de 5 anos. Não tem nada com prescrição trabalhista, essa nossa PGR. Ela deverá ser por um período mínimo de 20 anos. Assim como você tem determinados tipos de obrigações fiscais e outras, que têm 10 anos e, conforme o caso, tem até trintenário, né? Que você precisa ter. Então, é assim também com relação à PGR. Eu também destaco, muita gente pergunta, ah, eu sou ME, eu sou MEI, eu sou ME, eu sou EPP, estou fora disso. Não, não é bem assim, não é? O legislador, quando ele estabelece isso, ele tem estabelece os riscos, o limite do risco de 1 e 2, é isso só? E se ele estiver exposto a agentes químicos, físicos e biológicos, é isso só? Não. Também no nosso bate-papo prévio que tivemos com a doutora Franciela, a gente conversava exatamente sobre esse item, quanto ao trabalho que você contrata, você tomadora, a terceirizada. Então, você vai contratar para um serviço aí especial que você vai fazer na sua empresa, um eletricista. Aí o cara chega com o seu tênis, não vou dizer a marca, né? Uma marca importada, todo chique. Mas esse homem vai fazer esse trabalho? E onde fica a NR12? Não, ele tem que ter o EPI dele, não é? Então, o fato de você contratar terceirizado, ah, mas eu contratei, a empresa não adotou isso, mas você está recebendo aquele tipo de trabalho. Se tiver um acidente no ambiente de trabalho, não é obrigado a ser fatal, não, mas um acidente, você vai ter a responsabilidade de ser, na linguagem jurídica, solidário, litisconsorte daquele fato. Então, eu queria mais, estou colocando mais isso para umas reflexões, pontos que os senhores precisam realmente ver que precisa realmente ser trabalhados entre as áreas.
não pode estar fechado. A NR1, extraordinária mudança, como se entende ela, ela hoje é um guarda-chuva. Ela hoje é um guarda-chuva, mas esse guarda-chuva abrigou uma série de responsabilidade. Estendeu também na questão de ergonomia, na questão de acidentes, enfim, cada vez mais nós temos que estar atento. E essa mensagem é passada pela doutora Franciele, se os senhores realmente vão ter a oportunidade de receber o material e também os tópicos que eu elenquei, eu deixei aqui de lado a maioria, porque eu acho que seria mais natureza informativa e que poderá realmente perfeitamente ser repassado depois em termos de prazo, em termos de portaria, para não estar fazendo citações. Eu prefiro encaminhar para a doutora Regina, que ela encaminha para que tome conhecimento cada uma mudança dessa, esses anexos da NR24, eu diria que a NR17 mesmo, apesar dela ter evoluído, doutora, no nível de da parte de iluminamento, mas eu entendi que ela entra com algumas questões que eu entendo assim até como estou classificando invasão algumas delas na NR24 e outras na NR7. Mas são detalhes que, no final, a nossa NR1 é a mãe de todas as NR e vai ajudar nesse sentido. Então, a minha posição, os senhores observaram, foi mais de natureza reflexiva, informativa, passando o dia a dia, porque foi passado o que é que nós temos que fazer. Nós temos que fazer o nosso plano de riscos, nós temos que fazer o inventário, nós temos que ter esse formulário que a doutora falou, esse formulário digital que a nossa CTPP aprovou, que o empregado vai ter acesso, que a CIPA vai ter acesso, que os órgãos de fiscalização vão ter acesso. Tudo isso são elementos, mas o principal que nós queremos é minimizar. E ela citou também a questão de redução dos custos da empresa, se a empresa efetivamente tiver o cuidado, não é? Eu tenho um colega que é um pouco exagerado, ele disse que acidente não acontece, é provocado. Mas eu prefiro dizer que acidente pode ser evitado, pode ser minimizado, pode ser planejado a curto, médio e longo prazo. Tem que ser mais cauteloso, que pode acontecer. Agora, os cuidados não poderão deixar de existir. Então, eu gostaria, com essas minhas colocações, aguardar, inclusive, perguntas que venham, que eu acredito que vão surgir algumas dúvidas, algumas perguntas, questionamento sobre as consequências, seja no campo jurídico ou outras, de natureza de autuações por parte dos órgãos, mas eu preferia e torço que ela seja de outra forma, que ela seja trabalhada de forma preventiva, seja aplicada, que a empresa realmente... Porque o que eu senti lá na CTPP foi essa vontade. Ninguém estava lá discutindo, vamos acrescentar esse NR para punir, acontecer divergência, existe. Como eu disse, no primeiro momento, cada um estava no seu ambiente hermeticamente fechado, a indústria não queria combinar com o comércio realmente teve dificuldade no início de conviver com o transporte, com a agricultura, não importa os segmentos que eles atuam, importa é que nós estamos ali com um objetivo único, que é voltado exatamente para a prevenção, para discutir questões de segurança do trabalho, de proteção ao trabalho. Outra coisa também muito importante é a questão que eu disse do EPI. Eu citei esse caso desse acidente fatal do trabalho em altura, do teleférico, e, lógico, foi observado uma série de descumprimentos. Não foi só a questão do exame médico, a questão pontual do equipamento, mas também o EPI que a pessoa estava usando, inclusive vencido, e um EPI que não atendia os requisitos mínimos, por exemplo, uso do talabate de proteção, aquela pessoa que caiu ali do teleférico, não foi um usuário do teleférico, foi o operador, o mecânico, ele entendia do equipamento, ele sabia, mas ele não sabia o risco que ele estava tendo naquele processo que ele estava, do trabalho que ele estava executando. E aí, lamentavelmente, ele pagou um preço com a vida, não é? Um rapaz jovem ainda, de 35 anos,
mas são coisas que servem para que chame atenção e crie uma revolução, não é? Então, senhora coordenadora, é nesse sentido que eu gostaria de colocar e, em seguida, porque, na verdade, o tema é palpitante, mas, repito, houve um total, uma apresentação completa, bem didática, bem explicativa, e eu acho que atingiu a todos o que foi colocado pela doutora Franciele. E, no meu caso, eu preferi trabalhar mais no sentido da parte informativa, na parte de experiências, e pedir, conclamar exatamente todos. Imagine que, pelo menos, vocês sabem que tem um advogado que gosta dessa área. Eu disse a ela que comecei a gostar disso ainda como jovem aprendiz, como eu comecei na indústria. É mais ou menos isso. Agradeço a atenção de todos e mais uma vez, compartilhar com a doutora Franciele essa tarde. E me coloco à disposição para eventual indagação. Passando para a senhora coordenadora. Muito obrigada, doutora Almeida, pelas suas colocações, pelo número de informações que você trouxe, para que a gente conhecesse um pouco de como essas normas regulamentadoras elas surgem ou são alteradas através da participação dessas comissões tripartites, a experiência que você teve de estar ali, de lutar pelo setor do comércio, de defender algumas questões que eram lícitas, que são lícitas, especialmente quando tratam de equipamentos no nosso setor. E muito obrigada aí pela forma, pelo conteúdo que foi trazido, e nós te agradecemos imensamente. Eu gostaria de passar, nesse segundo momento, para a formulação de algumas perguntas que estão chegando para nós. Nós temos uma pergunta formulada para a doutora Franciele, de Anderson Ozinski, coordenador de saúde e segurança do trabalho da rede Cooper de Blumenau. Ele gostaria de lhe perguntar sobre, na sua visão técnica, qual seria o melhor indicador aplicado para monitorar os resultados dos trabalhos planejados do PGR elaborado? Digamos assim, são fotografias, né? Então, os indicadores vão ser fotografias melhoradas da fotografia inicial. Então, o melhor indicador, na verdade, ele depende muito da situação de onde a empresa está no momento em que começa a desenvolver. Então, se existe um alto índice de afastamentos, que muitas vezes é até encaminhado como B31, auxílio-doença, retorna como B91, acidente de trabalho, se existe um número elevado de acidentes, até mesmo acidentes sem chegar a ter o afastamento superior a 15 dias, mas esses indicadores de que existem problemas de gestão, de comprometimento, e aquilo que eu coloquei até na apresentação, de cultura, porque muitas vezes nós observamos que o acidente foi colocado que ele é provocado, mas muitas vezes as pessoas não têm a real noção de que as suas condutas interferem tanto quanto a falta de gestão das empresas. Então, eu acredito que, inicialmente, partindo do zero, seriam indicadores lá da ponta do iceberg, da saúde. Então, você vem de trás, lá da frente para trás, para ver as suas ações. Número de afastamentos, doenças relacionadas ao trabalho, reflexos no FAP, né, essa questão de tributação, e o próprio absenteísmo. Então, o absenteísmo é um indicador importantíssimo. Quando nós vamos tratar de defesas, né, de defesas contra o próprio INSS, alegando que não existe relação com o trabalho, determinado afastamento, dados epidemiológicos também são importantíssimos. Então, você ter toda a leitura do maior número dos afastamentos, dos números de afastamentos, das incidências de patologias na atividade. Então, eu diria que indicadores importantes são números de acidentes, redução para esse número de acidentes, se porventura ele for alto, número de afastamentos com conversão ao INSS, e absenteísmo e relatório epidemiológico.
eu elencaria esses quatro, digamos assim, de partida. Aí depois vão existir alguns melhoramentos aí mais pontuais e específicos. Existe doutora, um clima organizacional também. Doutora Franciele, se permite, essa sua colocação leva também a um outro ponto para reflexão. O empregado, ele acontece um fato desse e ele apresenta depois sequelas. Quantas dificuldades você tem depois que ele tem a alta previdenciária de fazer a readaptação dele, às vezes, para outra atividade, já que para aquela ele não está mais apto, habilitado para exercer plenamente. Então, você falou em absenteísmo, eu liguei imediatamente absenteísmo versus produtividade. Então, nós passamos a ter um custo de ter uma pessoa na empresa, você adapta ela para outra atividade, e para aquela função dela, você fatalmente contratou outro. Então, todo é um processo. Nós não estamos aqui discutindo segurança do trabalho para discutir redução de custo, vamos reduzir custo. Não. Ela faz parte. Ela faz parte. Por isso que você é até contemplado na parte tributária, se você conseguir realmente ter esse posicionamento privilegiado, né, do teu quadro. Desculpa aí mas eu me lembrei quando você colocou, temos que lembrar das sequelas. Obrigado. Mas é isso mesmo, né? Essa questão, o tema acaba provocando outros questionamentos em cada um de nós, e cada um de vocês que quiserem fazer uma pergunta, por favor, vão colocando ali no chat para que a gente possa encaminhar para os palestrantes. Franciele, eu gostaria de saber, já que o PGR envolve vários documentos, quem seria o profissional responsável para a sua execução dentro da organização? Eu acredito que falamos aí no plural, profissionais. Então, as empresas têm os seus SESMITs, né? O SESMIT pode ser feito de um único profissional, então, dependendo do dimensionamento dessa empresa, do grau de risco dela, um único técnico de segurança é o seu SESMIT. Então, esse profissional vai ser, digamos, o maestro da orquestra, mas cada documento vai ter a sua importância aí para a música no final estar afinada, digamos assim. Se no levantamento preliminar de risco se observou a existência de um risco relacionado à eletricidade, quem está apto a trazer as informações, os treinamentos, o próprio diagrama unifilar, o próprio levantamento termográfico é o engenheiro eletricista. Se tratamos de trabalhos em altura, a pessoa habilitada para fazer esse treinamento é o engenheiro de segurança do trabalho com qualificação. Eu comentei aqui no, na parte do certificado, não pode mais colocar qualquer pessoa que se julgue apta a tratar do tema. Então, eu como engenheira de segurança sou apta a tratar de NR1, mas eu como engenheira de segurança e engenheira ambiental não posso jamais ministrar um treinamento de NR10, por exemplo, sozinha. Eu sempre vou precisar da qualificação de um engenheiro eletricista junto comigo. Então, dependendo do tema ser tratado, voltando ali à questão do guarda-chuva, eu tenho o PGR, eu vou ter uma pessoa que vai comandar esse PGR, mas as abas dele, né, os gominhos do guarda-chuva, terão cada qual o seu profissional legalmente habilitado. Cito também o PCMSO, que pode ser assinado, né, e elaborado único e exclusivamente pelo médico do trabalho. Ele faz parte do PGR, com toda certeza. O técnico e o engenheiro precisam ter conhecimento desses agravos à saúde para ter os planos de ação, com mais certeza ainda. Mas o profissional que deve elaborar ele é o médico do trabalho. Então, quando a gente fala em profissional, nós estamos colocando no plural. São profissionais, cada qual na sua área de atuação, que vão compor o PGR. Vou lembrar também que ficou claro, eu acredito, né, que ele não é um documento, né, ele é um programa. Então, um programa é composto de vários documentos, cada qual com seu responsável técnico. Excelente, muito obrigada. E agora recebendo aqui a pergunta do advogado, doutor Jorge Beltrão, endereçado ao doutor José Almeida, ele pergunta... Sob o ponto de vista jurídico, doutor Almeida, quais são as consequências de não se observar as regras das NRs?
Exemplo, em que campo a empresa pode ser penalizada ou em quais campos? Seu microfone, Almeida. Inicialmente, se a empresa tiver, naquele momento, com fiscalização da inspeção do trabalho, da superintendência, ela poderá já identificar e já lavrar autos de infrações por descumprimento diversos, de descumprimento, não é? E você poderá ter diversos, seja a da NR5, e qualquer uma, NR. Mas eu diria, essa pergunta foi oportuna, porque, por exemplo, no momento que você tiver, a gente está falando na questão do benefício ser na espécie 91. Ora, se não conseguir reverter para 31 e for mantido, quando esse empregado tiver alta, à luz do artigo 118 da Lei 8.203/91, ele já vem detentor de quê? De uma estabilidade, de uma garantia de emprego, não é? Então, você tem que assegurar o emprego dessa pessoa. Naquele exemplo que eu dei da sequela, o que é que poderá acontecer? Ele poderá constituir, não é? E eu já enfrentei vários processos desses, e um patrocínio na Justiça do Trabalho com o objetivo de comprovar que foi uma doença ocupacional, uma doença no ambiente de trabalho, e pleitear uma indenização, né? Danos morais, pode até desdobrar para danos materiais, mas normalmente danos morais em decorrência daquela sequela. Mas o que mais nos preocupou lá nesse meu período em Brasília, no Ministério, foi exatamente reuniões que tivemos, eu acredito que até a doutora Regina também esteve presente com o Sérgio Mamari, quando foi informado as medidas que o PGU, que a Procuradoria-Geral de União ia tomar, e está tomando, entrando com ações regressivas contra as empresas, comprovando de que, em decorrência dela ter dado a causa, veja, eu não estou querendo assustar nem criar pânico, mas isso é uma realidade que você vai e acessa as decisões, várias decisões nesse sentido, onde você vai, ele entra com ação regressiva buscando que a empresa faça o pagamento de todo o custo que a Previdência teve com benefício pago àquele empregado e também no caso de tratamento, na parte da saúde daquilo. Aquilo foi empregado na assistência médica e também no benefício previdenciário concedido. Então, veja, a conta fica cara em alguns momentos. E eu, repito, não estou aqui lançando um momento de assustar os senhores, mostrando que está, e vocês acessam e vão ver quantas decisões que a PGU está exatamente atendendo esse convênio. Inclusive, foi feito um convênio para que ela possa dar suporte como um órgão que trabalha exatamente para a União. Então, é preciso ter esses cuidados. É isso aí. Obrigada, doutora Almeida. Eu gostaria de saber se alguém gostaria de formular alguma pergunta aos participantes, aos palestrantes. Um de cada vez, por favor. Quando a gente não tem muitas perguntas ao fim de uma palestra, é sinal de que os temas foram atendidos na expectativa. Obviamente que a quantidade de informações que a gente recebe através de palestras como essas fornecidas nesta tarde, prestadas nesta tarde por pessoas com tanto conhecimento, é difícil, às vezes, a gente conseguir, de fato, assimilar tudo de uma única vez. Por isso eu brinquei, quando a Franciele terminou, com tanta informação, com tanta obrigação em que nós estamos sujeitos, eu brinquei e disse assim, Franciele, é simples assim? Quer dizer, porque realmente, para efetivar tudo isso, é preciso conhecimento, é preciso a experiência, é preciso comprometimento. E uma
uma frase ficou muito marcada aqui hoje à tarde, quando foi dito que transformar as medidas de segurança em cultura dentro da empresa deve ser o nosso maior objetivo, né? Porque a partir do momento em que você transforma isso em cultura, é quase que é automático, não precisa estar tão preocupado em escrever, porque está dentro do DNA do trabalhador, do colaborador. E uma outra questão que me chamou a atenção também no que foi dito hoje à tarde é: seria o ouvir uma inovação positiva trazida pela NR, pela 01, né? Que trouxe essa alteração. Olha que coisa extraordinária. Se no nosso dia a dia é imprescindível melhor ouvir do que falar, ou melhor primeiro ouvir para depois falar, imagina quando tivermos que tratar de segurança no local de trabalho. Então, eu entendo que, no meu entendimento, todas as questões que foram colocadas hoje aqui devem ser informações para que a gente faça o exercício de levar para dentro de nossas empresas, qualquer que seja a sua função, a sua responsabilidade dentro da empresa, para que o objetivo maior seja alcançado, que é ofertar um local de trabalho seguro para todos nós que somos colaboradores dentro das nossas empresas. Porque a verdade é que nem o empregador quer adoecer o seu empregado, nem o empregado quer ficar doente na prestação desse serviço. Então, houve alterações significativas nessas normas regulamentadoras. Fez uma descentralização de poder de uma única norma para direcionar a todas as normas o cumprimento de algumas das responsabilidades ali estabelecidas. Não vejo, Almeida, como uma invasão nas determinações dessas normas, mas uma descentralização de cada uma em benefício ou com objetivo do bem maior. Foi muito boa a ilustração, Franciele, do guarda-chuva, porque se traz no guarda-chuva, embaixo do guarda-chuva, aquelas preocupações em atender a todas as normas a que estamos sujeitos, né? Então, no meu ponto de vista, foi um trabalho extraordinário entre o conhecimento, a prática, a experiência dos palestrantes em dividir conosco, quer seja um número imenso de informações que nós precisamos ter, somado à experiência de como, ao longo desses anos, nós temos implementado e ainda teremos que aprender em muito, ouvir os nossos colaboradores para aplicar e implementar, à luz da legislação, a melhor maneira de ofertar esse trabalho seguro a todos dentro das nossas empresas. Eu quero agora finalizar agradecendo, passando a palavra primeiro para a Franciele fazer as suas considerações finais e depois passar a palavra ao doutor Almeida também para que assim o faça. Obrigada. Mais uma vez eu quero agradecer ao convite. A oportunidade de poder falar sobre um tema faz com que a gente conheça mais o próprio tema. Então, muitas vezes a gente acredita que, eu já li a NR1 algumas vezes, mas na nova leitura para essa apresentação eu acabei entendendo algumas situações ainda um pouco diferente. Esse ouvir os trabalhadores eu acho importante. Eu costumo usar uma frase muito com os treinamentos internos, que eu posso até entender de saúde e segurança do trabalho um pouco, mas quem é o expert em supermercado
é o funcionário a qual eu estou me relatando naquele momento. Então, ouvi-lo, entendê-lo, entender a demanda, a tarefa, as ações que ele precisa desenvolver no seu dia a dia para a execução da tarefa, quando a gente pensa numa NR12, por exemplo, que a gente vai lá e entrega uma máquina linda, cheia de proteção, maravilhosa, mas muitas vezes ele não consegue executar algum tipo de trabalho. Das 10 atividades que ele faz, uma talvez não vai ficar tão coerente, correta, né, com aquela toda aquela adequação que a gente fez. Então, ouvir o trabalhador faz com que o nosso trabalho seja muito bem desenvolvido e trazendo lá o início da minha apresentação, que o meio ambiente de trabalho dele se torne muito mais saudável, não só seguro, mas saudável. Ele precisa se sentir parte da empresa, parte do processo e se enxergar no objetivo final da empresa também. Então, isso eu acho importantíssimo e esse ouvir o trabalhador está escrito hoje, mas intrinsecamente já deveria ter se desenvolvido há muito tempo. Agradeço mais uma vez, foi um prazer imenso participar de mais um fórum. Participei muitas vezes como ouvinte, uma única outra vez como palestrante, mas fico bem honrada com o convite. Obrigada. Obrigada, Franciele. Nós é que te agradecemos, viu? Com a palavra, doutor Almeida, para suas considerações finais. Bom, eu quero mais uma vez agradecer o convite, dizer que eu vou ligar para os colegas em Brasília do nosso CTPP, de como foi bom ver que o empenho e que os colegas da indústria, da agricultura, começam a se cuidar, que o comércio está se cuidando. Mas eu não deixo de provocar, então eu quero deixar um convite. Como se falou a expressão cultura e tem que estar na cultura da empresa, mais do que nunca o profissional de recursos humanos está comprometido. Eu, recentemente, eu já vi título de capital humano, gerente de gente, gerente que você quiser, mas recentemente eu discutia com uma nova mudança de estrutura organizacional de recursos humanos, GPC, Gerência de Pessoas e Cultura. Então, esse item está agora com recursos humanos também para ajudar a que a NR possa ser trabalhada. Afinal de contas, é na integração, o empregado vai receber o treinamento para aquela função e, dependendo se vai operar o açougue, se vai operar alguma atividade, às vezes o detalhe do armazenamento, né, doutora, em termos de carga e descarga, poderá realmente já ele ter um ato inseguro nas condições de trabalho. Mais ou menos isso. Muito obrigado mais uma vez pelo convite, agradecer a nossa coordenadora, o Otávio aí, que eu estou tendo o prazer de conhecê-lo, e a Franciele por ter dividido essa tarde conosco. Estou à disposição. Uma boa tarde. Bem, eu também gostaria de fazer meus agradecimentos a todos vocês que ficaram até agora conosco, que puderam estar prestigiando esse evento da CATES, do nosso comitê jurídico, dizer que foi uma tarde de aprendizado e que agregou muito, tenho certeza, a cada um de nós. Que possamos, de fato, ir com essa possibilidade de trazer como inovação, a partir de hoje, o ouvir, para que possamos implementar da melhor maneira possível a tudo que estivermos, de alguma forma, obrigados a cumprir. Que a norma venha na sua letra fria e que a gente possa transformá-la em uma questão, como disse a Franciele, não só seguro, mas saudável, né? Muito obrigada a todos e, nesse momento, eu passo a palavra novamente ao Otávio. Bom, gostaria então de, em nome do presidente da CATES, presidente executivo, senhor Francisco Crestani, mais uma vez agradecer a presença de todos, agradecer a presença dos nossos participantes, dos nossos especialistas, do nosso comitê jurídico, que sempre tem nos apoiado muito em todas as nossas atividades aqui na CATES, no que se refere a novas legislações, alterações de legislações, que é sempre bastante atuante. E mais uma vez, aos nossos especialistas.